Cervejas para o inverno. E antes de tudo, vamos falar aqui dos nossos colaboradores, dos nossos apoiadores do canal. Homebrewer.com.br, a loja lá do nosso amigo Matheus, que manda os insumos aí para vocês no Brasil todo. Temos também o nosso amigo Matheus vendendo panelas de inox. Matheus vai dominar o mundo, né, cara? Com a sua B-Box Importer. Importe as melhores panelas, as mais baratas do mercado. Nosso amigo Dead Mill, os moinhos Dead Mill, moinho do cervejeiro caseiro, moinho de rolo top de linha, baratinho, muito melhor que o chinês e é feito aqui. Temos também os nossos amigos da Inova, que faz aí diversos abridores como esses daqui, que você coloca em qualquer lugar. Ele fez até um puxador para a gaveta do escritório dele, ficou muito da hora. E uma galera muito especial, que é a Agência dos Cervejeiros, faz rótulos para vocês em qualquer quantidade, faz a arte, faz a impressão, tudo personalizado, ideal para caseiros, porque faz pouca quantidade, 50, 30. Entre em contato com os caras, os contatos estão todos aí. E tem também o nosso amigo da Lazen, o grande produtor do Cagafu, certo? Vamos falar da breja de hoje, a Baltic Porter, que é uma cervejinha assim que eu curti. Eu infelizmente não achei nenhum exemplar para comparar com a nossa. É uma cerveja não muito comum, vai, pessoal. De loja tá mais acostumado a fazer IPA, né? Vai trazer IPA, né? Eu acho que só brasileiro só toma IPA. Mas vamos lá. Eu anotei aqui um monte de coisa, então eu vou ler, porque fica mais fácil, não eu perco o raciocínio. É uma cerveja tradicional ali dos países banhados pelo Mar Báltico, ali os países bálticos. Criada, começou a aparecer assim meio que uma reinvenção depois que apareceram por lá as Brown Ale mais pesada e as Imperial Stouts. Então as cervejarias começaram a tentar replicar aquilo, e eram cervejas tradicionalmente feitas com leveduras ale, né? E a Baltic Porter acabou sendo produzida com lager, né? Deixa eu arrumar aqui, porque o espaço está meio torto. As Baltic Porter são mais produzidas com lager. Na Rússia, inclusive, é obrigatório ser com lager. Engraçado isso, né? Que mais, cara? Essa cerveja, ela tem uma cor acobreada, escura, assim, acobreada escuro, um avermelhado, até um castanho escuro, tá? Não chega a ser preta. Ela é um cobre escuro, assim, um avermelhado escuro, bem escuro, mas não chega a ser preta. É uma espuma espessa, bronzezinho assim, aquele creminho mais escuro, sabe? Parece aquelas espuminhas de café, é bem bacana. Vamos ver o que mais, cara. Ela tem uma complexidade de maltes, a característica principal dela é uma cerveja pesada, uma cerveja alcoólica, que gira aí entre 6,5 e 9,5 de ABV. Então, a cerveja, você toma uma cerveja quente, uma cerveja que você tomar para esquentar, uma cerveja bacana. E cuja a característica dela é a complexidade dos maltes. Essa receita que eu fiz, em geral, a base
da Malt Porter, são Viena, Malt Viena e Malt Munique. Na receita aí que eu postei aí no canal, vocês vão ver que eu uso ali quase um pouco mais de 30% de Viena, quase 30% de Munique e o resto um pale ale, que é para trazer um pouquinho também de poder diastático, e o resto alguma coisa para trazer mais complexidade. Por exemplo, Special B, que é um malte para fazer, para trazer esses perfis, vamos dizer assim, de frutas escuras, ameixa, essa coisa, é um malte da hora de colocar. Eu coloquei caramelo, aromatique, melano, chocolate malte, um pouquinho só para chegar na cor. Depois eu tive que fazer uma infusão, tá? Porque ficou muito clara essa quantidade aí. Eu precisei fazer uma infusão. E como eu estava perseguindo aí um perfil, um aroma assim, um pouco de noz, um sabor de noz, alguma coisa de noz, eu segui a sugestão do meu amigo Rodrigo Reis, lá do Lama, o mestre Rodrigo. E ele me disse que lá tinha o trigo sarraceno, que ele dá um perfil de nozes incrível. Então eu fui lá, comprei um pouco, mas eu deveria ter colocado mais. Na minha opinião, assim, tá discreto, acho que da próxima vez que eu fizer, eu vou acrescer mais esse malte, porque talvez traga um pouco mais dessa característica que eu queria. Como o equipamento ele tem uma limitação do cesto de malte, é uma cerveja de alta densidade, eu não consigo produzir muita cerveja em pouco naquele equipamento. Então eu não quero produzir pouca cerveja, eu acabo tendo que fazer infusão de artifício. Então usei DME para chegar um pouco mais na OG, né? Eu usei uns lúpulos que eu tinha aqui, um Tomahawk para chegar no amargor, e o Sass, que é um lúpulo tradicional para esse tipo de cerveja, para essa cerveja, mas lembrando que ela não admite um perfil lupulado. O lúpulo tem que ser aí, nem um coadjuvante, ele é um elemento para trazer um equilíbrio aos maltes e ao dulçor residual que essa cerveja deixa. Ele não pode ser um protagonista, o lúpulo tem que sumir, você não deve perceber lúpulo nessa cerveja, tá? Eu usei uma levedura para trazer um pouquinho mais de frutado, usei a Czech Lager, a Czech Lager da Estilab, a 2006, porque ela traz um floralzinho, alguma coisinha assim. Então a breja é essa daí, ela varia aqui hoje entre 1060 e 1090, FG entre 16 e 24, ela deixa uma cerveja que tem que deixar um corpo no final, ela tem uma sensação na boca pesada, com uma carbonatação média, né? Lembra que um perfil de lager você vai sentir o álcool, mas ele não no aroma, você vai sentir ele no calor, essa é a intenção. A cor entre 17 e 30 SRM e o ABV entre 6,5 e 9,5. Então esse é o desenho da cerveja. Então basicamente eu trouxe a base da cerveja Munique Viena para ficar um perfil mais complexo. Aí adicionamos outros maltes especiais com o Special B, o caramelo aromatique, melano e o trigo sarraceno, chocolate para dar uma corzinha e os lúpulos bem discretos ali para não aparecer no perfil. Ok? Fiquem aí com a abraçagem e a gente vai voltar para mostrar a breja, que é o que importa, certo? Fui! Bom dia! Feriadinho aqui em São Paulo, frio pra caraca, e nós vamos aqui então para a nossa última cerveja da série Cervejas para o Inverno. Nós vamos então fazer a nossa Malt Porter, são exatamente 9 horas da manhã, vou colocar 30 litros de água. Vou fazer uma lavagem com 10 para ver se eu aproveito melhor os açúcares, né? Tradicionalmente eu não faço lavagem nesse equipamento, mas vou abrir exceções. Tá aqui o nosso filtrinho, que vocês não vão conseguir ver, mas ele tá indeciso aqui entre 29 e 30, vou dar uma força para ele. Vou lá abrir a torneira
tem que separar os sais, tem uma paradinha aí, essa água tem que ser mais alcalina, para ajudar um pouco no pH, baixar um pouquinho o pH, ficar uma água um pouco mais dura, com maior alcalinidade residual, porque vai fazer bem para o perfil da nossa breja, certo? Vou lá abrir a torneira, já volto. Bom, vamos corrigir. Nós estamos usando aqui sulfato de cálcio, cloreto de cálcio, bicarbonato, deixa eu ver aqui, cloreto de cálcio, bicarbonato de sódio, sulfato de cálcio, sulfato de magnésio e o famoso giz, né, que é o carbonato de cálcio. Vamos ver se a gente deixa essa água com um perfil um pouquinho mais pesada. Rapaz, tá frio aqui, eu liguei o lixo, mas a temperatura vai subindo devagarzinho, devagarzinho, viu? Hoje vai ser bom para resfriar. Beleza? Vou dar uma ajudadinha aqui, deixar os sais dissolverem aqui na água. Como é que ela fica leitosa. Esse aí é o carbonato de cálcio. Fica branquinho assim, ó. Beleza, vamos. Ó, já ficou aqui. Muita hora de botar os maltes, como diz a galera aí, né? Tem um monte maluco aqui, cara. Tal de trigo sarraceno. Esse aqui é sugestão do meu amigo Rodrigo, lá do Lamas. Rodrigo Reis, figurinha aí na cena cervejeira paulistana. A gente está buscando um perfil um pouquinho de nozes. E ele sugeriu isso aqui. Isso que dá uma noz ferrada. Então nós vamos testar. Cara, é malte pra cacete. Cara, característico, fica bem perceptível aqui no aroma. Tem que abrir a torneira aqui, porque tem bastante malte. Vamos botar aqui. Agora vamos deixar a bichinha encher lá. Eu coloquei muito de uma vez. Aí, ó. E ainda não fechou, vai subir a grama, a água aí, quer dizer, né? Bora! Ó, eu achei que tava um pouco clara, tava um marronzinho, né? Um creme, mas tá escurecendo, ó. Tá ficando mais escurinha, tá ficando da hora. Tem que lembrar que a Baltic Porter não é preta, ele é um acobreado escuro, assim, um bronze escuro, entendeu? É quase preta, mas não é preta, entendeu? Tem muita porter aí que nem fala que é boa de porter. Não é. São bem diferentes. Mas isso é uma discussão para outra hora. Olha aí, ó. pH no target 5.6. Excelente. Eu dei 3 gotinhas de ácido para chegar nesse pH aí. Tava com 5.9, conseguiu baixar exatamente para 5.6. Está ótimo. Mas já apitou aqui, ó. Já uns minutos, mas aí teve um cabeçudo que me ligou, então eu tive que parar. Agora eu tô com a mão só vai ficar essa tremedeira, porque nós vamos fazer o teste do iodo. Teste do iodo, muita gente não gosta de fazer, né, cara? Mas até cervejaria faz, como diz o nosso amigo Jamal. Então, se você não faz, beleza. O risco é todo seu, de você olhar aqui e ver que a porra não converteu. Aparentemente converteu. Então a gente pode. Eu vou deixar só recirculando um pouco ali, porque eu dei uma mexida agora no final na cama. E aí dá uma turvada. Então agora eu vou esperar ele dar uma limpada para poder continuar. Fazer o mash out e lavar os grãos, certo? Eu tô numa dúvida, cara. Eu não sei se eu escureço mais. Se eu deixo assim mesmo. Tô achando que eu vou deixar assim mesmo. Acho que vai ficar uma cor legal, mas tô com medo de ficar meio clarinha.
Sei lá. Acho que eu vou deixar assim mesmo. A água de lavagem ali tá esquentando. Daqui a pouco eu vou pegar ela lá. Vou deixar recircular um pouquinho aqui. Olha lá. Ô filho. Fala oi pro YouTube. O moleque hoje tá ajudando, que nós vamos engarrafar aqui uma do Bel. E uma vitibia colaborativa lá com o meu amigo parmeirense, o Felipe. Pra tomar semana que vem lá na confraria. 3 de copos. E recircular mais um pouquinho. Subiu mais uns 5 pontos na densidade. Interessante, né, cara? Aí agora eu tô liberando ali pro Meshout. Meshout é 76. Você não vai ver nada que tá embaçado, mas 76 graus. Bichinho agora tá em... Caralho, toda hora eu troco essa binoba aqui. Em 69, vai pra 70 e aí vai. Aí segue a vida. A água de lavagem já tá ali, já tá no jeito. Tá esquentando, tá quase no ponto. Pronto, vamos chegar. Rapidão agora. Quando o shit happens duas vezes é porque deu medo. Tem alguma coisa errada, né? O cabinho ali tá derretendo de novo, cara. Vou trocar por esse mais grosso aqui. Bem na hora do meshout. Olha que merda. Fazer o quê, né? Vão subir os grãos aqui e já vão drenar. Cara, correria do caralho, velho. Shit happens de novo. Twice. Olha aqui, ó. Olha o cabinho. Que liga lá, ó. A entrada de energia, ó. De novo deu merda, então eu troquei o cabo. Tive que fazer correndo aqui. A sorte mesmo é que foi na hora do meshout, assim, da lavagem dos grãos. Então aproveitei, lavei rapidinho, deixei drenando, nem mostrei pra vocês. E aí desliguei o aparelho, abri, tem a pecinha. Porque o pau troquei, agora eu tô liberando pra fervura. Deixa eu ver se eu consigo arrumar aqui as coisas agora. Não, até já. Aí, ó, fervura. Fervura. PHzão 5.2. Tá bom demais. Coloquei mais 3 gotinhas ali também. 4 gotinhas de ácido lático. Agora nós vamos colocar o extrato de malte. Pra dar uma subida na manchinha aqui, né? Deixa eu cortar o bicho ali. Agora vamos colocar o bicho aqui. E vamos mexer, né? Que pra ser encrenca. Cair aqui e já diluir. Aí vai, cai tudo aí, vai. Esse troço faz uma merreca do caralho. Pronto. Do sur. Olha, tem coisa aqui dentro em mim. Vou pôr um copinho e jogar aqui dentro. Tá show. Vamos ver como que vai sair agora aí, velho. Deixa aí agora. Deixa o bicho trabalhar. Ó, já atingiu 60 minutos. Então, vamos botar aqui os 20 gramas de colunos, que é o que vai dar um equilíbrio para essa breja aqui, certo? Esse lúpulo é muito bom. Tá ótimo. Ó, tá quase faltando 10 minutos pra gente jogar o SAS. Já chegou todo mundo. Olha lá, lá dentro, atrás da nuvem, tá a sogra. Olha lá. Fala oi aí, minha sogra. Olha lá, tá por trás da fumaça. Ó. E aqui tá o Zezinho, ó. Terror. Tô de férias. É. Tem um barrilzinho ali pra acabar e ele tá só na cachaça. Tá só na branquinha, na amarelinha. Vai ser punk esse dia. Ó, 10 gramas de SAS. Como eu tenho mais 5 gramas só ali, finalzinho aqui eu vou jogar. Vamos ver o que vai dar, tá bom? Pronto, acabou. Vou jogar aqui 5 gramas de SAS. Pra não dizer que eu vou guardar essa porcaria. Beleza? Vou pegar minha furadeira e fazer o nosso famoso Whirlpool. Vai?
Você segura, você tem que pegar e segura? Tem que ficar segurando, igual o outro não. Hoje eu tô usando a água da cisterna e tô usando a camisa aqui, ó, de refrigeração. Tá voltando aí pra cisterna. O frio tá foda, então já tá funcionando. Ó, tá 45 graus já, baixando. Nervoso hoje o frio, tá foda. Começou uma trasfega e eu tô achando que tá muito claro, cara. Acho que nós vamos ter que fazer um cold brew depois, ó. Não tá do jeito que a gente queria, não. Está muito clarinho. Vamos ver a cena dos próximos capítulos. Vamos ver. Trasfegando aí. Bom, lager, alta densidade. Precisa de oxigênio, né? Vamos colocar aí. Vamos abrir o nosso cronômetro aqui. E marcar o tempo. Bom, hora de finalizar. Pequeno starterzinho aqui de 2 litros, feito com as Czech Lager da Istlab Biotecnologia. E agora vamos jogar esse pequeno quantidade de levedura aqui dentro. Tem que tomar cuidado que o peixinho tá aqui, né? A gente volta e meia e joga o peixinho pra dentro do aquário. Pronto. Tá aí. Devidamente oxigenado. Devidamente pitch reitado. Já na temperatura, vou deixar ele aí agora. E vamos para o final do glamour, que é lavar essa encrenca agora. Aí, ó, restinho do malte que eu usei para fazer esse cold brew, com uns dias aí na geladeira. Tá com preguiça. Ó, pretona. Agora a gente vai adicionar lá na bombona que eu tô transferindo. Como vocês podem ver, tá um cobrezinho, né, cara? Apesar de aqui dentro parecer que tá escuro, mas não tá tão escuro. Isso! Vou transferir aqui um pouquinho sem tentar fazer muito, sem oxidar muito, né? E vamos deixar escurecer um pouquinho mais. Pronto. Vamos ver como é que vai ficar essa cor aí depois. Fazer um coldzinho, terminar o cold crash, já ficou aí uns dias. Agora eu tô transferindo pra gente finalizar o processo, beleza? Ó, dessa vez vocês não vão ver na garrafa, porque eu fiz aqui no nosso terreiro, né? Então, deixa eu completar aqui. Porque não vai ser toda hora que eu vou fazer garrafa, né, bem? Tudo saco cheio de fazer garrafa. Vamos lá. Tá bom. Olha aí aqui, olha só. Olha que delícia. É que assim, é difícil eu falar pra vocês, se eu filmo agora à noite em casa, então complicado aqui eu falar pra vocês sobre a cor. Ele tá um vermelho bem escuro, bem escuro. Eu vou tentar fazer aquelas fotos que eu faço. Aí fica parecendo preto. Olha a espuma. Que cor.
coisa mais bacana, ó. Espuminha creme, bolinha pequena, sinal de breja bem feita. Ó, o patrocinador aí, ó. É, esqueci de falar da Estilago na abertura, hein? Vamos morrer, ó, os caras vão me matar. Ó, bacana, espuminha persistente, marronzinha. É interessante o aroma dessa cerveja, cara. Ela tem um... Eu não sei te dizer... Ela tem um leve frutado, mas é algo lembrando assim alguma coisa de castanha, sabe? Nossa, pode ser talvez até do sarraceno, sei lá, não sei. Ela não tem um dulçor residual grande, um dulçor dela é bem discreto. Se eu não me engano, deixa eu ver quanto que terminou a FG aqui. Eu marquei esse troço, mas não lembro de cabeça, ó. FG ficou em 1016. Então ficou, não ficou muito doce, sabe? O perfil dela, esse perfil escuro, ele não deu um tostado, não lembra café. Ele é alguma coisa de um coco queimado, assim. Carbonatação média. Vou rotar carbonatação média, não tá uma carbonatação forte. Olha esse pum, que bacana. Malte, cara, perfil de malte interessantíssimo, mas eu acho que na próxima ainda vou carregar mais no Special B e mais no Sarraceno pra trazer mais doideira ainda. Você percebe um álcool agora você tá bebendo. Vai esquentando as orelhas. Muito interessante. É uma cervejinha para esquentar, cara. E o que é legal, e eu quis fazer essa cerveja porque ela é uma lager. E é difícil você encontrar estilos lager assim. O Brasil tá meio foda, viu? O pessoal faz tudo a mesma coisa, né, cara? Quer dizer, não vou ser injusto, tem muita coisa diferente aí também. Mas não é comum você encontrar esses estilos aqui, nem dá para exigir também, porque o pessoal não consome, né? Então, se você tiver a oportunidade de encontrar, por exemplo, a Báltica 6, que para mim é uma referência do estilo, é muito bacana. Tinha uma outra, cara, que eu tomava, mas agora tá difícil de achar, acho que não estou importando mais, não sei se era Adams, eu não me recordo mais. A Báltica eu lembro que era muito, muito referência. Então, essa cerveja, por ser uma lager, ela tem um perfil limpo, assim, sabe? Quando você bebe, é uma cerveja que, ao mesmo tempo, ela é potente, mas ela é discreta. Você toma ela com prazer, mas você não vai poder tomar muito, como se fosse uma lagerzinha qualquer. Eu gostei demais. É uma cerveja, na minha opinião, para tomar jovem. Não é uma cerveja para envelhecer. Então dá para você fazer aí no finalzinho do verão e guardar e tomar ela no inverno. Pode até puxar um pouquinho mais na OG do que eu puxei. A minha chegou aqui em 1074. Talvez você pudesse puxar até mais para ficar, para chegar mais alto. Mas eu gostei, uma cerveja bacana. A receita está bem legal. Tem algumas receitas que a gente fala, não, muda isso, muda aquilo. Essa aqui eu acho que está bem legal. A lupulagem para mim ficou perfeita, ele não aparece. Ele dá um equilíbrio. Esse leve aroma frutado que eu acredito que vem aqui da um pouco da levedura e um pouco do guiche de malte traz uma complexidade bacana para a breja, cara. Bom, é isso aí. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Acompanhe também lá no Instagram. Curta lá no Instagram, porque acompanha a gente lá no Instagram, segue a gente no Instagram, tá aí o endereço, no finalzinho também vai aparecer. Porque no Instagram eu vou colocando as coisas que a gente vai fazendo no dia a dia aí, sabe? As experiências que a gente vai fazendo. Então antes de vir pro canal já apareceu muita coisa lá. Então segue lá no Instagram que você vai estar mais adiantado aí nos assuntos. Valeu? Obrigado e até muito breve. Nós vamos falar de coisa interessante ainda, possivelmente na próxima semana. Valeu, um abraço, até mais. Fui.